Hoje é dia de colher meus tomates preto exótico. Vamos conferir? Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Horta em Vaso do Ricardo. Aí chegou o momento tão esperado da colheita dos meus tomates pretos. Essa aqui é a variedade Índigo Rose. Aí eu vou mostrar a colheita de hoje. Espero que vocês gostem. Esperei bastante tempo, esperei 4 meses para poder estar bem maduro para fazer a colheita hoje. Deixa eu mostrar para vocês isso daqui mais de perto. Aqui é o que deu o cacho mais bonito, ainda ele não tá madurinho. Quero mostrar o que aconteceu para vocês. Esperei tanto que a surpresa que eu tive, ó. Passarinho veio, pousou aqui no cantinho, começou a comer os tomates, ó. Ele foi mais rápido que eu, porque você tem que esperar ele ficar vermelho embaixo. Esperar ele ficar vermelho para poder colher. Tá vendo que embaixo ainda tá verde? Aí assim que ele fica vermelhinho já pode colher. Eu vou tirar algumas aqui, ó. Ó, bonitinho. Bem diferente, hein? Tomate bonito, hein? Aí, ó. Gostei muito dessa variedade. Eu vou abrir eles para mostrar como que é por dentro. Tomate bonito, hein? Vou tirar mais esses dois aqui. E os que o bicho comeu também. Tem mais quatro aqui que já madurou. Esse estava bonito, hein? E ainda tem mais 14 que ainda estão verdes, que eu vou colher depois. Eu deixei para fazer a colheita uma outra hora. Esse daqui é o resultado da colheita, pessoal. Acho que tem uns 14 ou 16. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Quatro bichinhos comeu, ó. Quatro bichinhos se satisfez lá em cima. O engraçado é que quando o passarinho que comeu vai sair plantando por aí. Aí a pessoa que vê no tomate plantado no quintal fala, ué, o que aconteceu com esse tomate aí que nasceu? Tomate preto. O bicho é bonito, hein? Olha. Aí vamos ver como que ele é. Cortar um aqui. Olha. Bicho bonito. Vou fazer uma saladinha da hora aqui, hein? Agora chegou a hora tão esperada, hein? Experimentar, vamos ver. Ih, caramba. Tem mesmo o gosto do tomate italiano. Aquele de salada. Igualzinho. Não muda nada, só muda por fora aqui. Todo diferente, né? Mas gostoso. Esse tomate aqui que eu plantei, eu adquiri com uma amiga minha lá do Facebook, Isacel Oliveira. Lá no Facebook. Já tem até um grupo do Facebook, Sementes Raras. Isacel Sementes Raras, eu consegui essa semente com elas. Eu comprei umas 6 variedades de tomate preto. Tem esse daqui que é preto com vermelho, tem o preto com verde, tem um amarelo grandão com preto, tem aquele que é tipo um sino, parece uma pera. Também no formato de pera, dessa cor. Tem bastante variedade. Tem uma lista enorme. Também queria agradecer pela Isacel. É quase um sonho. Um pessoal que tem
porta em casa e plantar um tomate assim tão diferente, tão bonito. Todo mundo que vê quer também, que é uma variedade muito bonita. Eu vou deixar aqui embaixo também na descrição todas as redes sociais. Tem o meu grupo do Facebook, Horta em Vaso do Ricardo. Se vocês quiserem participar, o grupo já está chegando quase 50 mil seguidores lá no grupo. Tem bastante gente que gosta de horta, tá lá plantando sua hortinha, tá mostrando suas frutíferas, suas flores. Tá tudo lá participando do grupo Horta em Vaso do Ricardo. Queria que vocês participassem também. E o link do grupo está aqui na descrição. É só você clicar, você é direcionado para lá. Aí eu autorizo você participar. Tem também o grupo do WhatsApp, Horta em Vaso do Ricardo. Tem o Instagram, @_ Horta em Vaso do Ricardo. Também eu estou numa rede social nova, que é o Like. Também eu vou deixar o link de convite aqui para vocês participarem também e me seguir lá no Like. Tem o TikTok. É tanta rede social que queria que vocês participassem de todas elas. Queria agradecer a todos que participaram desse vídeo. E vamos plantar, pessoal, que é uma delícia. Queria que vocês tivessem uma variedade dessa também em casa. Um abraço a todos e até a próxima semana, pessoal. Valeu! Um abraço para todo mundo. E o Like são vídeos curtos de até 60 segundos. É um vídeo bem rapidinho, dando dicas bem rápidas sobre horta também. E dicas variadas que eu faço lá. Inscreva-se, pessoal, dê seu gostei e não esqueça de compartilhar.